safadão! Veja só o que deu. E aí, galera? Vou compartilhar com vocês aqui uma nova modificação aí que vocês podem estar baixando aí, que é a nova casa do CJ, que está sendo produzida, né, pelo Ezequiel, que é o mesmo que está no projeto Insanity, tá? Que eu já postei algumas coisinhas no vídeo anterior. Eu postei o CJ Insanity, né, remasterizado em HD. Já postei também vegetação, essa nova vegetação do projeto Insanity, das árvores que são alteradas no jogo, bem mais realistas. Também já postei demonstrando aí a Grove Street. Olha aqui, ó, a nova Grove Street, feito pelo Ezequiel, que é o Aka Joshua Hallow, tá? Que tem aqui a nova Grove Street bem realista. Eu fiz uma demonstração por tudo, passando por trás das casas e tudo mais. E agora ele postou o interior, que ele editou as texturas, tá? Tá bem mais completo agora o interior da casa do CJ aí. Somente o interior, tá? Então, ó, são texturas para o interior. Vamos entrar aqui. Está aí, ó. Você pode estar adicionando os arquivos dentro do mod Loader. E caso vocês tenham também as texturas do interior junto com o mod da Grove Street, também Insanity, você apenas aumente a prioridade aqui, ó, da Grove Street aqui, ó. Tá 65, tá? E a casa do CJ aqui, House, eu deixei em 56, tá vendo? Então, eu aumentei a prioridade da Grove Street para que a Grove Street mantenha esta porta aqui, ó, a textura da porta, tá? Se você deixar as texturas deste pack da casa aqui, ele vai alterar a porta e pode acabar dando um bugzinho aí, a porta fica toda branca, tá? Então, ó, vamos visualizar aqui, ó. Olha só o que nós temos aqui. Ah, preciso de uma câmera, ó. Vamos dar uma olhada aqui por alto. Deixa eu até aumentar a iluminação pra mim ver como é que fica, né? Vou dar uma equilibrada aqui. Beleza. Vamos ver se a câmera fotográfica tá lá em cima e a gente vem olhando tudinho. Pra ver o trabalho aqui, ó. Beleza. Então, olha aqui. Não, isso aqui já era meu mesmo, essas edições. Olha aqui, ó. Temos aqui textura das paredes, as cortinas, janela, o teto, lustre. Ah, ó. Carpete no chão, as cômodas, a cama, lençol e travesseiros. A revista não, a revista já era do meu GTA mesmo. A calça do CJ aqui, ó. Ali eu acho que é uma meia. Ali parece ser uma sacola. E uma outra meia. É a calça do CJ mesmo, ó. A mesma que ele tá utilizando, ó. Olha só, com cinto. Ele tirou pra dormir. Vamos ver aqui se tá mudado alguma coisa. Aqui também, ó, no quarto. Tem uns pantufas aqui, madeira, as caixas. Eu não tô me lembrado dessas caixas de ferramenta aqui, se já tinha ou não. Acho que é nova, junto com o sapato. Tá? E a porta nova aqui do armário, ó. As caixas de sapato acho que já tinha. Faz tanto tempo que eu não vi. Eu nem lembro. Os raidinhos também, ó. As paredes. Olha só que bacana, né? Deixa eu... Ok,
porque com a câmera não dá pra ver, mas ó, tá muito legal, ó. O realismo. Aquele, sabe aquele mofo que cria de casa antiga, ó? No efeito da textura ali em cima, ali, ó, no rodapé do teto ali. As paredes parecendo uma parede texturizada. Carpete na escada. Madeira do corrimão da escada aqui, ó. Olha só. A planta muito mais realista. E a cozinha também, ó, que tá muito show de bola, ó. Ela alterou aqui o esquema aqui da pia. Tá suja, ó. Olha só que bacana. A madeira tá muito bem realista. Micro-ondas, os pratos, fogão, geladeira. O fogão é novo. A estrutura 3D dele é diferente da antiga do GTA, ó. Um fogão velho. Outro negócio muito bacana são esses detalhes. Esses pequenos detalhes assim, ó. Do azulejo estourado, caindo de velho, ó. Deixa muito realista o jogo, ó. Tá vendo? Muito legal. Os baldes novos aqui, ó. Tem alguns objetos nos cenários novos, né? Tem uma placa de luz aqui. Olha o que tá escrito, Master Service Suite. Eu amo Tom. Uma vassoura aqui. Nossa, muito detalhada a porta. Muito bem detalhada. Tem umas coisas embaixo da mesa aqui, ó. Olha só o que tem embaixo da mesa aqui, ó. Tem um pano cobrindo aqui, ó. Armas. Tem armas escondidas embaixo de um cobertor aqui, ó. Olha só que legal. Só dá pra ver o cabo aqui, ó. Acho que é ali é MP5. Deixa eu ver. A Tec-9. Tem umas caixas aqui. As muambas do CJ aqui. E aqui em cima, o que nós temos aqui, ó. Uma arminha aqui, uma cápsula de bala aqui, ó, a 9mm. Muito legal, né, a casa, ó, muito realista. Cadeira, a mesa de madeira, as cadeiras são as mesmas. Olha o detalhe aqui na parede, ó. Olha isso. E aparenta ser bem leve, mano. É bem leve, não pesa quase nada. Não é muito diferente das originais. Ele fez de jeito que ficasse bem leve. Olha só o carpete. Também, ó. Sofá com a textura nova junto com as almofadas. A mesa. O vasinho de flores aqui de planta, ó. Bem realista. Esse videogame já tinha no meu. E essa televisão nova aqui, ó. E esse reflexo aqui, ó. Na televisão. De algum lugar. E é isso aí, galera, olha só. Vou deixar o link na descrição para quem quiser instalar aí no seu GTA San Andreas para deixar ele bem legal, né? Olha, sapatos aqui de mulher. Sapatilhas aqui, ó, uns tênis jogados, ó, guarda-chuva. Um ar-condicionado com alguns detalhes. Vou deixar o link aí. Vou até colocar o link no canal do Ezequiel, que é o Josué, tá indo, é a mesma pessoa, né? Vocês também tá visitando o canal dele lá para ver os projetos dele, ficar por dentro de todos os lançamentos e tudo mais, tá? Tá muito legal. Beleza então, galera? Então, fui.